pessoal, a Porto Seguro sempre inovando. E dessa vez, a Porto Seguro Proteção e Monitoramento tem uma novidade. Vocês nunca viram nada igual. E o João Bonopani, ele é gerente da empresa Porto Seguro Alarmes Monitorados. E ele vai contar pra gente algo que ele e a equipe dele gestaram e trouxeram para o mercado agora. Está lançando hoje esse produto, né, João? Isso mesmo. É, nós, na Porto Seguro Proteção e Monitoramento, há 2 anos nós viemos com esse projeto, desenvolvendo dentro da própria empresa. E a gente quer trazer algo inovador, né, no mercado. E hoje a gente tem a felicidade de estar aqui trazendo esse produto para vocês. É um produto voltado totalmente a residências, né? Porque existe um mito no mercado de que alarme às vezes é caro, segurança é caro. E a Porto Seguro, pensando nas residências, no bem-estar de toda essa população que precisa de segurança, nós trabalhamos 2 anos árduos em cima desse produto e hoje a gente está lançando isso especificamente para a residência e provando para o consumidor que ter segurança em casa custa barato, não custa caro. Hoje a gente consegue provar isso e também trazer isso para próximo do consumidor, né? Ele vai ver que na hora que ele tomar conhecimento do produto, ele fala, puxa, eu posso ter isso na minha casa. Então esse serviço é o alarme residencial pós-pago e resolve a vida de muita gente, porque ali agrega segurança e de uma maneira totalmente flexível. Sim, a ideia é que você pague por aquilo que consome. Não é? Nós costumamos ter assim, fazer uma semelhança com uma conta de telefone celular. Não é? Na verdade, você paga quando você faz uma ligação, não é verdade? No alarmes é a mesma coisa, você paga uma pequena taxa e na hora que você aciona o seu alarme, você paga por isso. Se você desacionar o seu alarme ou desligar o seu alarme, você já não está pagando mais. Então você consegue ter contas pequenas com alta segurança. Eu faço a segurança da minha casa no momento em que eu quero e pago só por aquilo. Porque no sistema tradicional, nós temos também um sistema tradicional, 24 horas, para quem utiliza muito o alarmes, ele paga por 24 horas. Neste caso, ele vai pagar só pelo tempo que utilizar. E isso é muito bom e faz com que você tenha flexibilidade no custo da sua conta de alarmes monitorados agora. E hoje em dia isso é um serviço imprescindível, as pessoas precisam de mais segurança. E tendo esse tipo de alarme, acho que ela fica mais segura, mais tranquila quando vai viajar ou um final de semana que está longe de casa. Então acho que agrega muito valor ao consumidor. Sem dúvida, porque quando eu vou citar um exemplo para vocês, por exemplo, eu vou viajar e aí eu preciso de segurança para minha residência. Então, se eu ficar no final de semana fora da minha casa, eu devo ficar em torno de 48 horas. Vamos dizer, vamos arredondar, 50 horas fora de casa no final de semana. Eu vou pagar só por essas 50 horas. E como nós cobramos 15 centavos a hora monitorada, se você multiplicar por 50 horas, você acaba pagando R$ 7,50 mais a taxa, que é de R$ 30 mensais. Ou seja, você tem segurança por R$ 37,50 da Porto Seguro. E isso é muito bom. E além de ser um serviço pós-pago, você só vai pagar o que você usar. Ah, existem outros adicionais também? Sim, existem serviços adicionais que você pode adquirir se utilizar também. Por exemplo, um sistema tradicional tem o fiscal de alarme, que é a nossa pessoa que vai até o local quando tem algum disparo. Esse serviço também está disponível para os clientes residenciais, mas o que vai acontecer? Disparou o alarme da minha residência. Se eu quiser, naquele momento, eu posso solicitar a Porto Seguro que envie esse fiscal de alarme à minha residência. E aí eu só faço o pagamento desse serviço no mês que eu utilizar. Isto é importante. Ah, no mês seguinte eu não usei, não preciso pagar. Então ele é um produto que tem aí esse adicional que você também só paga também se utilizar. Veja, tudo neste produto é, você paga se utilizar. Se você não utilizar, você não paga. E já inibe, né? Foi exatamente isso que você falou. E de que forma que as pessoas podem obter mais informações? Pelo site, pelo telefone ou com os corretores também? Olha, para obter maiores informações, a gente sempre pede, procure o seu corretor, né? Com certeza ele vai estar aí te dando indicações sobre o produto, né? E te apoiando com relação a isso. Você pode ligar na nossa central 4004-2288. É uma outra maneira, ou acessar o nosso site www.portoseguro.com.br. Você vai ter lá as informações sobre o produto alarme pós-pago. E João, esse serviço já está sendo oferecido não só aqui na região, como no estado de São Paulo e outros estados. Sim, esse serviço está sendo oferecido na cidade de São Paulo, Grande São Paulo, Baixada Santista, todo o litoral, Campinas, Sorocaba, Bauru, Porto Alegre, Minas Gerais, Brasília, Goiás, todos esses lugares que estamos atuando, esse produto já está sendo comercializado. Bom, João, parabéns para você, para sua equipe. Enfim, hoje é o lançamento oficial, vocês prepararam café da manhã aqui na sucursal litoral e você vai apresentar para os corretores da região, então.
É, essa é a ideia, trazer essa inovação, fazer a apresentação a todos os corretores, mais um produto para que eles possam oferecer a carteira de clientes, né, para poder agregar valor e um valor que, né, vamos falar, segurança é algo que não dá para mensurar, é algo muito importante e que a gente tem que começar a pensar nisso no nosso dia a dia. Então, esse é mais um produto para que o corretor possa fidelizar o seu cliente e oferecer algo onde o custo-benefício é muito bom, a gente acabou de ver. Parabéns, então, JB, deu para ver que com a Porto Seguro a gente nunca está na mão. Muito bom, parabéns, João. Vamos lá conferir mais imagens.